pedir é super fácil. Água quente, um pozinho da cor que vocês querem. Eu vou usar amarelo e vou usar sal para fixar a cor, tá? E uma colher de sal. E aí é só dissolver bastante e colocar a peça de molho por 30 minutos, tá ok? Pronto, depois de seco o short ficou assim. Olha só, ficou muito bonito o desfiado dele, tá? Aqui atrás também ficou legal. E olha só como que ficou bonitinho, tá? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, clique em gostei pra mim. Se inscreva no meu canal. E um grande abraço pra vocês. Até o próximo vídeo.